O Departamento de Estradas de Rodagem do Paraná registrou 28,19% de execução da obra de duplicação da BR-469 lá em Foz do Iguaçu. Quem traz os detalhes para a gente é o Pedro Brodbeck, lá da Agência Estadual de Notícias. Boa noite, Zay, e todos que nos acompanham no Paraná em Pauta. As obras de duplicação da BR-469 em Foz do Iguaçu estão avançando. Conhecido como a Rodovia das Cataratas, ela chegou a 28% da execução total e recebeu mais de 42 milhões em investimentos. Já foram construídos 3 quilômetros de pistas marginais que agora passam a receber o trânsito enquanto a pista principal é duplicada. Também está sendo construída uma nova alça de acesso ao Aeroporto Internacional de Foz do Iguaçu, que vai desviar o trânsito da região. No geral, toda a obra prevê quase 9 quilômetros de duplicações entre a entrada do Parque Nacional do Iguaçu até o trevo de acesso à Argentina, dando mais segurança e agilidade ao trânsito da região oeste do estado. Mais detalhes você confere no site da Agência Estadual de Notícias. Uma boa noite e até amanhã.